Pode vir. Calma aí, eu olhei pra câmera, foi mal. Fica de costas. Fica de costas. É uma chocolate. O que você apertou aí, tá? Pode ir, Lídia, continua! Caralho! Lídia! Ó, tá gravando. Isso, olha. Mexe, mexe. Como assim mexe? Tira. Vai, Lígia. Não, não vai mais não. Mano, tá ligado aquela menina que fala do Toma, não, eu errei. Pergunta pra ele, perdeu alguma coisa? Beleza, beleza. Não. Lígia, vem mais rápido, você tá com pressa. Vem mais rápido. Vai mais rápido, você tá com pressa. Cuidado aqui, ó. Puxa pra trás. Lígia, então é mais fácil puxar pra esse lado. Tanto faz. Ô! Oh! Ei, José. José, a gente vai gravar. Oi, José. Ô, oh, Cid! Gravando! Escorta! Hello, darkness, my old friend. Não, você deixou o cara no vácuo, mano! Era bem desse jeito, eu lembrava da fantasia dela. Mas ela tava. Você deu. Filmou? Não. Não. Não deu certo. Não deu tempo. Na hora que ele apertou, ela já tava aqui. Né? Aí vai fazer uma aqui assim. Vamos aí, Jean. Você não tá gravando? 1, 2, 3 e gravando. Cadê sua mão, Kevin? Esqueci que eu era ali, Jean. Gravando. Agora tem três caras assim, mano. Isso, isso. Pode ir? Pode. Não, não me espera.